Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, pessoal, mais um videozinho no canal e eu aguardo vocês tudo lá nos comentários, tá, pessoal? Então, pessoal, que agora eu vou dar uma geral na casa e vou compartilhar com vocês. Tá tudo bagunçado, tudo desorganizado. Então, pessoal, vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês o que que eu tava fazendo, pessoal. Mas já tomei meu banho e vou começar a luta do dia a dia, né? Então, eu tava fazendo, gente, exercício. O colchão assim tá até aqui no chão. Aí eu tava fazendo exercício, que eu tô fazendo meu exercício todos os dias. Tô aproveitando que eu tô em casa, né, de férias, e tô fazendo meu exercício todo dia, que eu tô numa fase de emagrecimento, só que eu não tô mostrando nada pra vocês que eu tô comendo e nada. Mas aí, gente, eu vou dar uma geralzinha aqui na sala, que tá muito bagunçado. Aqui no quarto, ó. Vou dar uma geralzinha aqui agora, e vocês vão acompanhando aí comigo, tá? Porque eu acabei de fazer meu exercício, gente. Aí tomei meu banho, corri na escada umas 10 vezes, subi e desci a escada umas 10 vezes. Gente, só um minuto ali. Então, pessoal, fui pegar meu óculos porque a flecha do sol, ó, ela me incomoda um pouco. Aí eu coloco o óculos, melhora, né? Então, pessoal, então o que que eu vou fazer aqui agora? Vou ajeitar aqui o quarto, né? Vou dar uma ajeitada aqui no quarto. Vou arrumar, depois vou passar o pano no chão. Pijama pra todo mundo ter lado. Vou passar o pano no chão, vou arrumar aqui a cama. Meu guarda-roupa, gente, eu dei uma geral no meu guarda-roupa. Meu guarda-roupa tá arrumadaço. Ó, olha, arrumei lá em cima. Arrumei aqui embaixo, as gavetas, arrumei tudo, gente. Então, assim, meu guarda-roupa tá arrumadinho. Não gravei pra vocês, porque o dia que eu fui arrumar, não sei. Não sei o que que deu. Eu acabei que eu não gravei. E é isso, gente. Voltando a falar, meu cabelo, gente. Meu cabelo já tá dando pra amarrar, gente. Olha que tanto meu cabelo cresceu. Ele já tá dando pra amarrar meu cabelo. Agora eu tô precisando de pintar, né? Porque tem uns cabelinhos brancos aqui. Aí tô precisando de pintar. E é isso. Então, pessoal, bora lá. Arrumar esse quarto, arrumar o quarto da Emily. Tem uma baguncinha na cozinha. E eu vou dar uma organizada. Tenho que lavar a banheira, etc. Só acho que não vou lavar a roupa hoje. Eu acho que vou deixar a roupa pra lavar amanhã. E é isso, pessoal. Só vou ali parar a televisão, que eu tava assistindo um jornalzinho. E eu preciso de comer alguma coisa também, né, gente? Mas primeiro eu vou adiantar meu serviço aqui, ó. Tô assistindo o Jornal de Minas. E que eu gosto bastante, né? Tá chegando a semana do carnaval. E. É, estão falando sobre isso. Mas vou desligar aqui e vou começar a luta, gente. Olha a bagunça do sofá. A casa amanhece toda desorganizada, né? Mas aí, então, pessoal, eu vou começar aqui agora. Então, pessoal, eu vou começar aqui agora a arrumar a cama. Vou dar uma arrumada nessa cama, né? Porque eu troquei roupa de cama ontem, gente. Então, hoje, eu não vou trocar roupa de cama. Eu vou, infelizmente, arrumar. Ontem eu troquei roupa de cama. Ontem eu só não lavei as toalhas porque tinha muita roupa pra lavar. E aí eu fui e tive que lavar o coberto do meu irmão também. Acabou que não teve como eu trocar roupa de cama. Deu trocar toalha, né? Roupa de cama eu troquei. Então hoje eu vou trocar roupa de cama. Eu vou arrumar a cama. Tô falando tudo errado, gente. Não sei porque. Eu acho que é de manhã, né? De manhã a gente fala umas palavras engraçadas. Então é isso, pessoal. Vou arrumar aqui a cama, que a roupa de cama tá limpinha, gente. Lavei até essa coberta aqui ontem, porque o sol esquentou bastante aqui, gente. Agora o sol tá quente. E aí eu aproveitei que o sol tá bem quente. Aí eu lavei todas as cobertinhas, lavei a roupa de cama, troquei roupa de cama, lavei tudo. Então, aproveitei o solzinho pra me estar trocando, né, tudo. Eu gosto, gente, de lavar com sol. Por quê? Porque quando eu lavo com sol, seca. E eu gosto que a roupa seca, seca mesmo. Eu gosto que seca bastante. Fica bem sequinha. Não gosto de pegar a roupa tá úmida no varal. Então, eu aproveito quando o sol tá bem quente. E aí, eu vou e lavo, né? Lavo tudo, né? E deixo secar bastante, gente. Ignora o barulho, porque eu moro bem na avenida e os ônibus passam de segundo em segundo, caminhão, ônibus. Então, assim, não adianta eu tentar tirar barulho, porque é barulho o tempo todo. Então, ignora aí, viu, gente? Ignora isso aí. Só já arrumei a cama, ó, já ajeitei a caminha, tudo arrumadinho, ó.
vocês, virar e mostrar pra vocês. Já arrumei aqui. Agora falta só eu passar a vassourinha, né? Passar a vassourinha, passar o paninho. Então aqui o quarto tá assim, ó. Já tá mais ou menos assim. Então eu vou agora lá pro quarto da Emily. Ela tá pra escolinha. Olha, gente, a bagunça do quartinho dela. Gente, vocês têm uma noção? Quando eu trabalho, que eu tô de férias, tô no restinho das minhas férias. Quando eu volto a trabalhar, eu arrumo isso aqui tudo antes de eu ir trabalhar, gente. Eu levanto cedo de manhã. Eu procuro, às vezes, deixar arrumado pra me chegar. Eu chego muito cansada. E aí, não tem que chegar e arrumar. Tem dia que não tem jeito, né? Mas tem dia que eu chego super cansada. Então, eu vou dar uma ajeitada aqui no quartinho dela. Juntar essa bagunça que tá aqui. Guardar, né? Trabalhar as roupinhas de cama dela também. A roupinha de cama dela também, gente, tá limpinha, porque eu tirei também ontem. Claro, né, gente? Quando eu tiro a minha, sempre tiro dela também. Então, a roupinha de cama dela tá limpa. Então, vou arrumar aqui, vou guardar. Eu tenho que fazer isso tudo correndo antes de pegar na escola. Porque eu tenho que ir lá na escola pra tá peitando. Então, gente, ó. Vou drobar aqui, vou guardar, né? Porque eu acho, gente, que o cômodo da casa bagunça mais, que fica mais desorganizado, pra mim, né? Não sei pra vocês aí. É a cozinha, porque a cozinha toda hora, sei lá, tem copo sujo na pia, tem garfo sujo na pia, prato sujo na pia. Eu não sei o que que acontece, mas a cozinha, ela é uma benção do Senhor, né? Vamos falar assim, uma benção do Senhor. Então, aqui, ó. Dela, troquei roupa de cama ontem. Então, tá tudo limpinho. E agora eu vou puxar aqui. Pra tentar arrumar a cama dela. Essa cama dela, gente, é uma cama box. Ela tinha uma outra caminha, mas aí, porém, eu troquei. Agora essa aqui vai ficar até, né? Essa aqui tá pra ela por um muito tempo. Então, eu tô arrumando aqui a caminha dela. Aqui umas baguncinhas dela, que ela fica brincando. Então, eu vou tentar guardar tudo nessa caixa aqui. Eu falo que é a caixa de bagunça dela, né? Então, ó. Tem até brusa, gente, dentro da caixa. Meu Deus. Tô precisando de dar uma organizada nessa caixa aqui. Mas eu tenho que tirar um tempinho pra me dar uma organizada. Então, isso aqui, ó. É toalha que ela fica brincando, enrolando as bonequinhas. Essa blusa de frio com certeza tá suja, vou ter que pôr pra lavar. Essa roupinha aqui, vou deixar aqui. Quando ela chegar da escola, ela vai vestir essa roupinha ali, porque não tá suja. Então, gente, é uma loucura. Ó, é, ó, meio quartinho dela, né? Essa coxa de borboleta é linda, né, gente? Essa coxa de borboleta. Aí arrumei mais ou menos assim. Aqui tá arrumadinha, ó. No decorrer da semana, realmente, eu tô arrumando bastante, tô deixando tudo organizadinho. Aí, depois eu vou passar só um paninho ali. Passar um paninho nesse espelho também, né, gente? Porque tá todo sujo. E aí, ficou assim o quartinho. Agora, eu vou lá pra cozinha. Vou tentar arrumar lá a cozinha. Cheguei na cozinha. E é tenso a cozinha, né? A cozinha é tenso. Olha, vou virar pra vocês verem. A gente come muita tapioca, gente. Então, ontem à noite eu fiz tapioca pra minha filha, fiz pro meu irmão, meu marido que não come. Aí a pilha tá assim, ó. Meu marido, antes de sair, ele tirou o lixo. Já deixou lá, que eu acho que hoje é o dia do lixeiro passar. E aí, gente, tem essa pilha de vasilha, até que não tenho muito, não. Que ontem a gente comeu omelete. Eu não jantei. Eu comi um pedaço de bolo, não era pra mim ter comido, mas acabei comendo.
porque eu tinha um queijo que tava perdendo, aí eu fiz o bolo pro queijo, né, desperdiçar o queijo, etc. Aí tem aquelas vasilhas ali pra lavar, umas pra guardar, um fogão aqui pra limpar. Dá uma geralzinha aqui na cozinha, né, como sempre, né, gente, porque infelizmente a gente tem que estar dando manutenção para não ficar desorganizado. Então eu vou começar aqui pela pia. Vou lavar aquelas vasilhas ali. E vou vendo, gente. Não tô com fome. Fiz meu exercício agora de manhã. Não tô com fome. Vou tentar arrumar a cozinha aqui. Se me der fome, eu vou comer um ovo cozido, eu acho. Eu acho. Ou então um omelete, um trem assim. Ou então como a fruta também, não sei. Eu não tô com fome agora no momento, gente, porque nem 8 horas da manhã ainda. E de manhã eu não consigo comer. Eu não consigo comer de manhã igual todo mundo toma café. 6 horas da manhã, 7 horas da manhã, eu não consigo. Eu não consigo. Eu só consigo comer depois das 8, 9 horas, mais ou menos. Eu consigo comer alguma coisa. Então, gente, vou dar uma geral aqui na cozinha. E aí eu vou compartilhando com vocês, tá bom? Pessoal, eu vou guardar aqui as vasilhas. Tá seca, né? Porque eu não vou misturar as vasilhas secas no meio das vasilhas molhadas. Então, eu vou guardar aqui as que tá limpa. E eu vou lavar essas aqui que tá na pia. Aí, vou dar uma lavada nessas vasilhas aqui. Tá sujo. Ela lava essas vasilhas. Porque hoje tem bastante coisinha pra me fazer. Eu tenho que lavar banheiro. Eu só não vou lavar roupa, gente, porque eu vou lavar amanhã. E como eu lavei ontem, então assim, as minhas roupas tá, tem pouquinho roupa pra lavar. E o que acontece? Eu não vou ficar gastando água à toa, né, gente? Então, é água que vem muito cara. Então, assim, amanhã. E aí, a roupa que a gente suja hoje, né? A gente troca hoje. A gente lava amanhã, né? Então, é isso, pessoal. Então, pessoal, voltando a falar com vocês sobre o meu processo de emagrecimento, o que que acontece? Eu não tô gravando pra vocês, não tô gravando. Meu peso atual, eu tô com 60, eu tava com 66 quilos, aí eu voltei pra 64, né? Depois de 64 quilos, eu não peguei mais, porque eu não peso todo final de semana. Eu tô tentando pesar duas vezes no mês, de 15 em 15 dias. E eu preciso de perder pelo menos 12 quilos. Eu tô bem acima do peso. Eu tenho só 1,50 m. Eu sou bem pequenininha. E eu tô bem acima do peso. Então, eu resolvi. Resolvi emagrecer. Fiquei pensando, gente, puxa vida. É tão ruim quando a gente vê achar calça. Que a calça fica apertada, então você tem uma blusa tão bonita lá no armário, você vai vestir a blusa não serve mais de você. A gente fica um pouco chateada, a gente fica um pouco triste, né? Porque a gente tá muito acima do peso, até que eu não tô tão acima do peso, né? Eu pretendo perder 12 quilos. Então, assim, eu acho que não é tanto peso, né? Mas mesmo assim, gente, pra perder 2, 3 quilos, já é uma dificuldade danada. Porque eu cortei tudo, eu cortei doce, eu cortei salgado, eu cortei tudo. E mesmo assim, tô fazendo caminhada, tô fazendo exercício em casa. Então, assim, vamos ver, né? Até onde eu vou chegar. Eu tô firme, forte, né? Eu aproveitei, gente, que eu tô de férias. Porque a minha dieta é mais difícil. Porque para me manter na minha dieta é mais difícil, é muita correria. Porque eu trabalho fora, tenho filhos. Então, assim, é uma correria. É uma correria daquela. Então, eu
de férias, já vou voltar. Mas vou voltar firme e forte, do jeito que eu tô aqui, de regime e tudo, pessoal. Mas eu ainda não sei quantos quilos eu já perdi, porque vai fazer um mês agora que eu tô de regime, né? Eu comecei o regime agora no começo de fevereiro. No começo de fevereiro. E a gente já vai entrar em março, né? A partir de terça-feira, a gente já vai entrar em março. Então, eu não sei quantos quilos eu perdi, mas eu vou analisar direitinho, aí depois eu faço um vídeo pra vocês, eu falo pra vocês direitinho, quantos quilos eu perdi dentro de um mês, etc. Porque, na verdade, eu não tô nem compartilhando com vocês, etc. Porque eu não quis, né? Eu não quis estar compartilhando com vocês esse momento do meu esvadrecimento. Mas eu vou mostrar pra vocês a quantidade que eu tava pesando, a quantidade que eu eliminei. Mas no momento eu não vou estar gravando pra vocês. Já lavei as vasilhas, ó. Vou mostrar pra vocês a pia. Tá lá. Já lavei as vasilhas. Agora eu vou limpar o fogão, gente, ó. Vou dar uma limpada aqui nesse fogão. Vou lavar essas trempinhas, né? Porque tá bastante sujinho, gente. Não tá tão sujo, porque ontem eu dei uma limpadinha nele mais ou menos. Mas eu vou dar uma limpada nele aqui agora. E aí, vou dar uma geralzinha aqui, né? E vou compartilhando com vocês. Bom, pessoal, aqui agora eu já lavei as trempinhas. Agora vocês estão vendo. Já lavei a negocinha, né? Agora eu vou estar lavando aqui as trempinhas, ó. Vou estar lavando as trempinhas. Eu lavo as trempinhas, gente, com isso aqui, ó. Eu lavo a trempinha com isso aqui e limpo o fogão com esse aqui. Eu não limpo o fogão todo dia com o Sifit. Eu só limpo o fogão com o Sifit quando eu limpo as trempinhas, que eu dou aquela geralzinha no fogão. Aí eu pego e limpo com o Sifit. Mas aí eu limpo com ele e com o Beija. Tá, pessoal? Aqui agora eu vou lavar as trempinhas, mas eu vou passar um pouquinho desse aqui e o sabão de barra, que é o normal. Pra mim tá ótimo, pessoal. Pessoal, como o meu fogão tá com as manchinhas, vou mostrar pra vocês aqui. Ó. Tá com as manchinhas aqui, ó. Aí eu passo o sapolo, né? Ou então, ó, ó. Porque realmente eu não tô fazendo fritura, pessoal. Então, como eu não tô fazendo fritura, meu fogão fica um pouco mais limpo. Então, eu vou dar uma limpada nele aqui agora, né? Com o Finit, né? Ó. Eu faço assim. Né, eu gosto muito dele para poder limpar fogão, ó. Esse aqui, dessa marca aqui, é muito boa. E veio com um pouquinho do Veja, ó. Gente, eu sou viciada no Veja. Eu sou viciadíssima no Veja. Então, pessoal, eu faço aqui, ó. Ó. Eu faço aqui. Os botão agora, no momento, eu não vou tirar, gente. Eu tenho mania de tirar os botão, né? Mas no momento eu não vou tirar os botão. Então, ó, eu faço aqui, ó, só mesmo pra sair, né? A sujeira. Quando sai a pra sair a sujeira, gente, eu tenho que passar a bucha desse lado, infelizmente. Ó. Ó. Eu faço aqui, ó. Eu gosto, gente, do meu fogão limpinho. Eu não gosto de fogão sujo. Eu acho muito feio. Ó. Tirar uma manchinha que tá aqui. São bem, às vezes tem umas que são um pouquinho mais resistentes, né? Pra tirar. Então, pessoal, bom. Agora eu vou dar uma limpadinha. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Então, pessoal, pra poder secar o fogão, eu pego esse papel toalha aqui, ó. Eu rasgo esse papel toalha aqui e faço aqui, ó. Eu dobro ele aqui
e seco o fogão, gente, ó. É uma coisa que eu achei ótima, não deixe o fogão manchado. Gente, que eu já limpei tudo aqui, né? Agora eu tô secando. Ó. Aí eu vou secar todo o fogão, ó, com esse papel toalha. Gente, o fogão fica, mas fica assim limpíssimo. Limpíssimo, pessoal, ó. Olha aqui pra vocês verem, ó. Olha, ainda sai até a sujeirinha no papel toalha pra vocês terem uma noção. Ó. Aí eu vou mostrar pra vocês como que fica. Tá, pessoal? Vou mostrar direitinho pra vocês aqui como que fica. Vou jogar fora aqui. Pessoal, fogão limpo. Ó. Limpei todas as trempinhas, limpei tudo. Então tá assim, zerado, né? Limpei ali a tampinha de vidro, né? Aqui, ó, limpei todinho. Limpei desse lado aqui também. Limpei do outro lado. Do lado aqui da mangueira. Limpei todinho, gente. O fogão tá limpinho, gente, ó. Olha pra vocês verem. Limpíssimo, ó. Então, aqui agora, terminei o fogão. Na pia dá uma baguncinha ali. Aí, vou dar uma geralzinha aqui. E aqui também, pessoal. Vou dar uma geralzinha aqui pra vocês. Então, pessoal, eu tô aqui agora na mesa. Vou dar uma limpada aqui nessa mesa, nessas cadeiras. E já vou passar o paninho no chão, né? Porque também eu não posso até demorar muito, porque eu tenho que buscar a filhota na escola. Então, eu tenho que analisar aqui rapidinho pra estar buscando ela na escola, né? Voltar pra fazer o almoço. Então, eu vou analisar aqui rapidinho e aí eu mostro pra vocês, tá bom? Povo, voltei, meu povo. Toda feliz, né? Que terminei aqui. Mas, assim, não terminei 100%, né, gente? A gente nunca termina 100%, né? Eu terminei a casa. Ainda falta o banheiro e umas coisinhas pra fazer ainda, né? Então, eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Tá tudo já organizado, graças a Deus. E aí, falta o banheiro. E aí, eu vou terminar de gravar aqui. Não vou gravar o banheiro. E aí, eu vou limpar o banheiro. Então, pessoal, ó, tudo limpinho. Olha, gente, dá vontade de nem cozinhar, né? Quando o fogão tá tão limpinho assim. Mas fazer o quê? Tem que fazer almoço, né? A pia, né, limpinha. Mas tem umas vasilhas pra guardar. Vou guardar daqui a pouco. Troquei o tapete, tirei o lixo. Aqui, dei uma limpadinha aqui. A mesa, gente, eu tirei aquele pano, coloquei aquele paninho ali. Mas não sei se vai funcionar, porque tudo a gente faz nessa mesa, então eu não tenho certeza se vai funcionar esse pano ali, mas se não funcionar, eu tirei ele e coloco o mesmo que eu tirei, aquele branquinho que fica sempre na mesa, né? Aqui eu dei uma geralzinha aqui, ó, dei uma geralzinha aqui também, em cima da cômoda, da micro-ondas. Gente, hoje eu tô falando totalmente errado, não sei porquê, mas tô. Mas ignora isso aí. E aí dei uma limpadinha ali, ó, ó, ali também. A geladeira também deu uma limpada, né? Ó, então tá tudo limpinho, tudo organizadinho. O chão tá limpinho, limpei bem o chão também. E aí ficou assim, pessoal, ó. Minha mesinha ficou lá no fundo, né? Como sempre. Aí vem pra cá, tem a fruteira. Aí vem de lado aqui, tem um armário, ó, com a geladeira. E virando aqui, tá o fogão, né? Falta colocar um paninho também ali na... no fogão. E é isso, pessoal. Agora, o quarto, ó. Eu tinha mostrado pra vocês que eu já tinha arrumado. Aí, só passei o paninho aqui na cômoda, passei o paninho, ó. Passei o paninho nesse espelho aqui também. E aí, varri, né? E passei o pano no chão. Aí, ficou assim, tá tudo ok. Aí, gente, eu vou pegar aqui agora que eu tô esquecendo o meu cheirinho. O meu cheirinho e vou borrifar aqui, ó. Esse cheirinho é muito bom, gente.